Vai começar Mochilinha Podcast. Um oferecimento: Coca-Cola Rosalia. O sabor da transformação. Experimente você também. Quer um clube de compras e produtos importados com exclusividade? Seja Sans Clube. Mochileiros, sejam bem-vindos a mais um Mochilinha Podcast. O nosso episódio de hoje está muito legal. A gente vai falar sobre ufologia, a gente vai falar sobre ET. E o nosso convidado de hoje é meu querido Marco Aurélio. Primeiro, queria dar bom dia, boa tarde, boa noite. Seja bem-vindo ao nosso episódio de hoje. Tudo bem? Tudo bem, grande João. Te agradeço a oportunidade e o convite de a gente vir aí é, para falar sobre. A ufologia, né? E os casos inusitados aí que aconteceram no Brasil, enfim. Obrigado. Oh, Marco Aurélio, vamos começar. Eu queria que você contasse como é que você é, entrou é, nesse mundo, como é que a ufologia entrou na sua vida. Legal, João. Então, desde pequeno eu tinha uma curiosidade, né? Sobre esse assunto. Eu acho que o que me chamou muita atenção eram as reportagens que passavam naquela época, na década de 90, né? ali do Globo Repórter, que aparecia, né, alguns, algumas é, reportagens, assim, bem sérias sobre o tema, e também depois o Fantástico abordava também em outros, é, outras mídias, né, e parecia que era com um pouco mais de seriedade, que eu me lembro, eu era pequeno ainda, e aí quando eu tinha 11 anos de idade, em 1996, né, explodiu aquele caso do ET de Varginha, né, que começou a veicular, na, nas emissoras, inclusive no Fantástico, e daí eu me lembro que eu, foi um boom, assim, um start que deu na minha cabeça. Fiquei muito curioso, ao mesmo tempo com medo, né? Que era um mistério, e tive muita vontade naquele momento assim, no coração de querer estar dentro os pesquisadores, ufólogos ali, queria entender um pouco mais sobre isso. Mas aí tudo bem, aí passou né, essa época, e aí quando foi com 14 anos eu tive um avistamento com mais dois amigos aqui em Sorocaba, a gente estava voltando de uma partida, uma pelada de futebol, e a gente observou um objeto triangular no céu, ele girava, não fazia nenhum barulho, mas estava bem longe, e, e aí ele saiu, uma disparada rápida, e daí a partir daí eu né, fui me interessei mais ainda pelo tema, comecei aí na na biblioteca, nas revistas, eh, nas bancas de revista da época procurar. Aí eu encontrei a revista Ufo, né, que é, a, que é a publicação mais antiga sobre ufologia do mundo, né. E aí eu comecei a conhecer os casos ufológicos, lendo livros também. E aí eu me, acabei me adentrando nesse nesse tema. Uhum. Tá, a gente vai falar de um dos casos mais emblemáticos aí, que todo mundo é, lembra, do ET de Varginha. E eu queria que você contasse para gente, primeiro, é, para quem está assistindo, de repente é muito jovem, o que, que é o ET de Varginha, ou o que, que foi? Legal, o ET de Varginha foi é, um caso que aconteceu, né, um avistamento de três meninas, inicialmente a Valkyrie, a Liliane as duas irmãs e a Cátia, a Valquíria 14 anos, a Liliane 16 na época e a Cátia há 21 anos, e elas tiveram um avistamento de um ser muito estranho em um terreno baldio na cidade de Varginha, e dali, né, elas relataram essa esse ocorrido, a população, os vizinhos ficaram sabendo, só que a princípio elas falaram que era o demônio que elas tinham visto, porque nem referência de extraterrestre, dessas coisas elas não tinham. Nem conhecia a palavra, meio que, terrestres né? Então ela associou aquilo, aquela criatura estranha que ela viu, com o demônio. Acho que devido ter três pretuberâncias na cabeça, essa criatura. Olhos vermelhos, esbugalhados, né? Então esse foi, assim, o ET de Varginha que ficou famoso, né? Aí depois aconteceu o desenrolar nas investigações, na pesquisa dos ufólogos, que na época fizeram um trabalho incrível. Foi o Birajara Franco Rodrigues, um, um advogado, é, muito intelectual, renomado lá em Varginha, né, professor de universidade. E depois juntou o Vitório Pacatini, que é um outro pesquisador que se uniu ao Birajara para fazer esses, essas pesquisas. E aí, a convite, né, eles convidaram o Claudeiro Covo, que naquela época era um dos maiores é, pesquisadores desse assunto e que sempre estava aparecendo na mídia, falando, inclusive ele era uma pessoa muito séria, ele que desmistificou o dirigível da Tiazinha para quem não conhece a Tiazinha ela também era uma atriz né uma dançarina que é, participava de alguns de um, é, um programa na época né de repercussão nacional e então o Claudio Covo, eles se juntaram e começaram a investigar esse caso Varginha e aí culminou uh, assim numa investigação onde eles descobriram muitos outros fatos além do avistamento das três meninas e que corrobora hoje muito do que a gente sabe do caso Varginha e tivemos também aí a, o depoimento né, para eles gravado na época por militares do próprio Exército do Corpo de Bombeiros né, que detalharam para eles as participações deles em algumas a, algum, alguns fatos dentro da operação dessa que aconteceu lá em Varginha. Tá legal. Agora tira uma dúvida minha. Qual que é a, a evidência mais forte? No caso do E.T. de Varginha. Legal. Assim, as evidências mais fortes seriam, na verdade, o depoimento e o relato das pessoas. E, infelizmente, a gente não tem nada palpável do caso Varginha, não, não conseguimos uma foto ou um vídeo. Né? A gente sabe que foi filmado, foi fotografado, inclusive pelas instituições militares na época que fizeram a captura dessa criatura. E assim, o que nós temos mais de contundente até então seria no relato, você acreditar no relato das pessoas e que são pessoas que não se conhecem e que contam situações que elas vivenciaram que engloba essa, esse avistamento dessa criatura o avistamento de naves, objetos, aparelhos voadores muito estranhos naquela época sobrevoando a cidade de Varginha, né? E a gente tentou fazer uma busca né, através da, dos documentos, né, que se tem da do próprio exército brasileiro, da aeronáutica, é, da marinha e sobre o caso Varginha nunca foi Uh, nunca foi relatado, nunca foi exposto nenhum documento. Né? O único documento que a gente tem é de um avistamento que, que teve em 1971, no dia 3 de março de 71, onde um, um fala até no relatório da Aeronáutica, um disco voador, ele ficou pairado sobre algumas casas ali na, na, em Varginha, e teve algumas testemunhas que viram e diz que chegou até. É, para relógio, no momento teve alguma ação eletromagnética, blackout. Então, esse é o único, assim, a única evidência assim da aeronáutica que nós temos de atividade ufológica lá em Varginha, né? Mas o restante são depoimentos tanto de testemunhas civis e de militares que se envolveram com isso aí na época. Agora, tira uma curiosidade minha, o ET de Varginha, ele tem aquela característica de olhos grandes, é, tamanho é, baixinho, enfim, ele se parece com o que todo mundo relata? Boa, é, boa pergunta essa, porque assim, o, o, a tipologia do ET de Varginha, ele foge um pouco de muitos, ele foge na verdade de todos os... É, todas as figuras clássicas de tipologia de extraterrestre, que é o grey, cabeçudo, né, cinzento, com os olhos é, assim, grandes. Né? O de Varginha foi o seguinte: ele tinha uma cabeça bem grande, né, desproporcional, é, tinham olhos esbugalhados, três protuberâncias na face, aqui, como o pessoal na época chamou de chifre, né? mas eram três protuberâncias aqui na caixa craniana. É, não tinha pupilas, ele era muito magro, franzino, parecia tanto que o pessoal que chegou a avistar comentava que era metade homem e metade bicho, meio que eles não conseguiram meio que explicar. E ele tinha um óleo como se fosse uma vaselina, que aparentemente foi é, des, é, foi relatado para essas testemunhas: que tinha um óleo como se fosse uma vaselina passado nesse corpo e as veias eram saltadas, o pé bifurcado. E a criatura ali mais ou menos de 1,60m de altura, né? E quando as meninas avistaram que foram né, essa criatura meio que de perto, a Kátia, que é a que ficou extasiada no local olhando para o olho dessa criatura, ela sentiu que a criatura ali estava debilitada e estava tava apavorada, né? Estava pedindo ajuda. Isso foi a sensação que ela teve até ela sair correndo junto das outras irmãs, né? Elas não sabiam o que, que era aquilo. Então, as características físicas que elas avistaram bate também com, as, com o relato dos militares que chegaram a ver essa criatura de perto. Um deles viu a cabeça de perto, tudo um procedimento que um médico teria feito nessa criatura ali num dos hospitais. Mas a gente pode acho que entrar, porque assim, muitas pessoas da nova geração né, não conhecem muito a fundo o caso. Né? Então, ele é, ele é um quebra-cabeça muito grande que a gente vai unindo as peças. Sabe que eu queria saber se tem relatos oficiais do, do ET de Varginha. Parece que é, é, recentemente um, um, um cineasta propôs 200 mil dólares por uma fita VHS que talvez a, alguém tenha essas imagens desse extraterrestre. Conta essa história pra gente. Perfeito, João. Então, sim, é, a gente sabe que existem feature, é, vídeos e fotos dessa criatura, tanto da, da, da área da parte militar. Que, obviamente, a gente acredita que isso nunca vai vazar pela esfera militar. Então a gente soube que teve. É, eles filmaram todos os procedimentos de onde essa criatura passou, até a saída da Escola de Sergente das Armas desses militares que foram para a operação, filmaram nos hospitais, é, filmaram lá dentro da ESA. Só que a gente soube também que teve é, vídeo que foi filmado com uma câmera. Através da área médica lá de Varginha, os médicos que tiveram uma oportunidade em um momento teria filmado é, essa criatura. Então, esse vídeo existe, ele está em posse de pessoas civis, então está tendo aí um apelo até desse valor né, alto, até foi é, oferecido é, para que doasse esse dinheiro ou parte desse dinheiro para uma instituição de caridade lá da cidade de Varginha. É para que revelasse né, e a gente pudesse mostrar para o mundo, de repente o próprio James Fox, que está oferecendo esse valor. Né, se a pessoa vier an anonimamente apresentar esse vídeo, né, eu tenho uma quantia aí é, de 100 mil, é 100 mil dólares. E se a pessoa se apresentar né, publicamente, dizer. Quem é ela e apresentar também o, o depoimento, uh, daí é 200 mil dólares, né? Que é um dinheirão hoje em dia, né? <laughs> Agora, o que, que a ciência fala, né? Do, do ET de Varginha? Sim, a ciência ela fala que não existe, né? Que nunca existiu, é, eles não. Na verdade, a ciência ela não, ela não comprova, não tem como a gente comprovar que existe vida alienígena. Né? A gente tem suposições e é, muita das coisas é baseada em relatos. Só que, ao mesmo tempo, nós temos muitos uh, documentos oficiais da própria aeronáutica, não só do Brasil, de outras partes do mundo, que relatam é, esse fenômeno. Né? Uh, são objetos aéreos não identificados que, que têm uma certa inteligência por trás deles, uma tecnologia avançada, que a gente tem, né, por exemplo, alguns casos famosos, e até um, vou citar um do caso da ofici Noite Oficial dos OVNIs, onde o objeto foi visto, foi detectado no radar voando a 15 mil quilômetros por hora. Então, tipo assim, o que seria isso? Não dá para falar que é extraterrestre. Então, a ciência não tem ali um, um extraterrestre para estudar, por exemplo, amostras de tecido e tal. A gente sabe que houve. Retirada disso e análises por parte de médicos, até médicos do exército, cientistas nessas criaturas que foram capturadas em Varginha, mas oficialmente não, eles não, isso não existe. Né? E por que é, esconder da população? Não faz sentido ou faz sentido? Será que é pegar a tecnologia para eles também? Então, eu acho que aí tem várias hipóteses, né? a gente pode hipotetizar essas questões. Uma das mais fortes que eu acredito é que é, iria sofrer um abalo é, da, na economia, na questão das religiões, das instituições religiosas, do qual meio que ia, é, vamos, vamos dizer assim, criar uma confusão entre as pessoas que são controladas até pela religião. Em, em expor isso, né? Por exemplo, a religião, tanto a parte governamental, eles têm um controle né, da população. Então, eles contam também a verdade deles, assim. Desde a base que a gente aprende as coisas, desde criança na escola, né? Existe um sistema de ensino, o que, que a gente aprende nas escolas. Então, eu acho que, assim, se eles vierem revelarem muito dessas coisas que são... Inexplicáveis ou talvez explicáveis por eles, a gente não sabe, é, iria contra essas questões é, que hoje a gente tem nas religiões, né, nesse controle, vamos dizer assim, da população. Né? Isso foi falado, inclusive, para a mãe de um soldado que, infelizmente, veio a falecer, o Marco Lixerese, que se atracou com essa criatura e que se infectou e veio a falecer 27 dias depois. Ele era uma pessoa rígida, forte, a corpo atlético não tinha problema de saúde, e depois que ele participou dessa captura, ele veio a adoecer. Né? Teve uma bactéria muito sensiva que ficou dentro do corpo dele. Os antibióticos não reagiram né? e aí ele veio a falecer. Né? Então, é, por exemplo, é, é esse caso, esse fato, a família soube através de também depois de um tempo. É, por amigos do Marco Xerez vim comentar com a família e disse que eles não poderiam revelar isso às instituições por causa desse medo, dessa, desse abalo que iria gerar nas questões religiosas, de política, governamentais, enfim. Marco agora depois de, de tanto tempo e de muitas pessoas relatarem que viram extraterrestres e tudo mais. É, o que, que você acha que qual é a mensagem que, ele, que eles estão passando? Porque recentemente o número parece que até aumentou, né, de, de aparições de extraterrestres. O que, que você acha que é? Isso é uma boa pergunta que eu não, não temos a resposta, <laughs> mas assim, pelo, pelos estudos, né? pelos relatos, pelos casos, eu na minha concepção, isso também é uma hipótese. Eu acredito que é para justamente estudar aqui a nossa, o nosso planeta, como a gente mesmo não manda astronautas para fora para estudar geologicamente ou estudar né, nessa questão. É, eu acredito que eles também façam o mesmo, só que eles são muito mais evoluídos. A gente não tem nem como conceber isso. Né? Só sabe que existem muitas histórias assim fidedignas ao longo né, da, da era moderna da ufologia, de que uh, esses seres, ou não sei o que eu poderia chamar, eles têm interferido sim em alguns locais aqui, em alguns casos, né, na no nosso planeta, interagindo com, com pessoas aqui. Né. Agora dizer quem são, o que eles querem, <laughs> com certeza, né, é muito difícil de a gente saber. Acho que enquanto não houver um contato, se houver um contato uma hora, né, entre esses seres com a população oficialmente quem sabe a gente venha a saber, né? Muita gente diz que o governo americano tem, é, inclusive, não só provas, mas também que trabalham com extraterrestres. Você acredita nisso? É, eu acho que tem muita conspiração no meio da ufologia, tem muita coisa que se inventa, obviamente. É, eu acredito de tudo que se fala, 5% é o que nos chama atenção. Agora, acredito, eu não sou muito. não tenho muita crença, pode até existir. É, em respeito às pessoas que acreditam, mas, sim, por exemplo, de extraterrestres estarem infiltrados trabalhando junto do governo, não sei. Eu não sou muito, não acredito muito. Eu acredito que os governos sabem da existência disso, eles até têm, é, podem ter corpos recuperados ou destroços de objetos, né, para análise, para inclusive fazer a engenharia reversa desse, desses materiais. É, mas eu acredito que ainda eles não têm o conhecimento total do que seria isso, e isso seria até um abalo, assim, uma, um medo, talvez, por parte deles do desconhecido, né? porque é uma tecnologia muito mais avançada. Né? A gente tem relatos interessantíssimos de autoridades, por exemplo, da aeronáutica. Né? O próprio James Fox fez um documentário incrível, o I Know What I Saw, o Out of the Blue, que mostra assim, esses... É, esses uh, patentes altas né, da, da aeronáutica, outras autoridades comentando sobre a existência desse fenômeno e que, por exemplo o cor coronel Charles Haut, ele comenta que uma base que ia ser feita é, o teste de bombas nucleares foi desativado por objetos voadores não identificados né, de última hora então parece que eles têm uma preocupação também com, com essa questão nuclear, né, do, do ser humano. Então, por exemplo, você, não sou eu que estou falando, são pessoas de autoridade máxima, né, com conhecimento muito grande. Nessa jornada da ufologia, a gente teve oportunidade de conversar com muitas pessoas sérias, né. Uma delas que a gente entrevistou e que aparece num documentário, um pedacinho, é o, doutor, o Brigadeiro José Carlos Pereira, que infelizmente faleceu. ele era responsável pela segurança do nosso espaço aéreo brasileiro numa época, né? Ele era o chefe dos chefes lá e ele que é ele foi uma pessoa que criou um formulário na década de 80 chamado tráfego hotel. Então esse formulário era para que todos os ah, os pilotos, tanto civis e militares, né, da aeronáutica, ao, ao avistar um, um, um ovni ou algum fenômeno estranho, a pessoa relatava ali nesse relatório, e aí esse relatório era guardado, encaminhado e guardado lá em Brasília. Né? Hoje tem muitos é, que já foram liberados, assim, relatórios. Então, pô, se eles estão dando importância e, tem, e levam isso a sério, né? então a gente que diz, é, você vê num contexto geral. E foi liberado, aí numa campanha que houve através da revista UFO, da CBU, da Comissão Brasileira de Ufólogos, foram revelados, é, liberados mais de 11 mil páginas a maioria óbvio, quase na sua totalidade da aeronáutica contendo essas é, histórias né, de, de de ovnis uma por exemplo da noite oficial dos ovnis onde eles estão lá no documento da aeronáutica que né o, a, os, esses objetos eles têm uma inteligência capacidade de acelerar e, desa e desacelerar bruscamente né? então é um, e é uma tecnologia que eles desconhecem porque foi Pego no radar e voando a 15 mil quilômetros por hora. Se hoje em 2023 acho que a aeronave mais rápida que voa é 4 mil e meio por né? Imaginem em 1986, onde foi detectado aí até pelo capitão Viliato na época é, esses objetos voando assim, fazendo manobras incríveis, né? E refletindo a inteligência. Agora, antes da gente dar alguns recadinhos aqui, eu queria que você contasse com detalhes. Porque você comentou no começo do programa do avistamento de, de OVNI e tudo mais. Como é que foi? Era uma noite? Conta, que eu quero saber, porque eu fiquei curioso. Ah, tá. A minha foi assim brevemente, ainda era adolescente, né? 14 anos, tava com um amigo, dois amigos voltando. A gente tava aqui em Sorocaba, né? no bairro ali para mais ou menos do Mangal. E aí a gente tava voltando, de repente, eu vi o um amigo, inclusive meu, né? Na época era o Júnior, ele apontou e falou: olha. E aquele negócio daí a gente começou a olhar olhar eles não deram muita atenção eu também fiquei meio olhando mas daí a gente né, viu que era um triângulozinho bem lá no fundo lá no céu girava tinha como se fosse um eixo parece que no meio dele um, não sei se era uma luz alguma coisa e aí ele era meio que negro e saiu saiu rápido né bem rápido aí aí nessa noite que eu falei meu deus será que essas coisas existem eu já gostava né já tinha é, já tinha me entretido com o caso Varginha anos antes, mas não era uma coisa assim que me chamou. Mas depois disso, resolvi montar um grupo de ufologia em Sorocaba chamado Gpus que é o Grupo de Estudos e Pesquisas Ufológicas de Sorocaba, na verdade, com o intuito de é, pesquisar os casos da nossa região, da nossa cidade e da região. E aí eu me lembro que já com 16, 15, 16 anos, eu fui no Cruzeiro do Sul, no jornal. Peguei lá naquela época, ainda tinha né, no arquivo, tinha uma pasta de ufologia, cara. Nossa, tinha aquele chumaço, eu fiquei. Para mim, era a mesma coisa que levar criança em, <laughs> em parque de diversão, né? Fiquei lá, minha mãe, querida mãezinha, levou eu na época, né? Era pequeno. E aí eu lembro que eu fiquei, nossa, fiquei olhando aí, xerocamos todos, praticamente todas as folhas. E aí eu comecei a perceber. Lendo as reportagens desde a década de 60, 70, 80, que a nossa região tinha uma atividade grande sobre esses assuntos e que as pessoas relatavam, tanto por exemplo no Morro da Mariquinha, né, que teve em 79 é, um auge de aparições aqui na no Padilha, onde carro de polícias perseguiu o OVNI, é, Morro de Panema, muito grande incidência lá, inclusive tem uma foto que foi Feita por Brigadistas de Incêndio em 2001, 2002, que inclusive saiu na capa do jornal do Cruzeiro do Sul, que era tipo, era uma luz assim, que deixou um rabo de luz, assim como se fosse, né, um looping, faziam um loopings, né, e foi avistado por muitas pessoas que estavam lá embaixo, na, na sede da Fazenda Ipanema, porque estava tendo a festa dos 500 anos do Brasil, e os Brigadistas de Incêndio na época, acho que era o Jackson e o Márcio estavam lá em cima e conseguiram fotografar com uma câmera daquelas que acho que era é, Kodak que, era, que a gente comprava, né? E revelava depois era descartável. E aí, se eu não me engano, foi com essa máquina que eles fotografaram. Aí a gente montou esse grupo e começamos a averiguar é, casos. Montamos tipo assim era o início da internet, né? A gente colocava lá, se você tem algum relato, caso, tiver filmado alguma coisa, nos mande mensagem. E aí começou meio que esse trabalho, né, na ufologia. Aí logo depois uh, a gente começou a expandir um pouquinho, uh, e pesquisar em litorais, daí depois Minas Gerais. Aí eu sempre tive muita vontade de investigar pessoalmente esse caso Varginha, de ir para lá, eu comecei aí, ir. Comecei a ir fazendo tipo, como se fosse uma investigação jornalística mesmo. E abordava as pessoas, conversava, chegava com pista aqui, tinha fonte aqui, e aí ia conversando. Conversando nisso, já tô nessa... A gente chama de cachaça há 27 anos já. Tipo assim, que aconteceu o caso, mas é... Eu estou nisso aí tem uns 22, 23 anos na ufologia, né? Recentemente teve é, objetos não identificados é, paralisados ou abatidos pelos americanos. E aí tem muita gente que diz que isso aí era, era, tinha a ver com, mais com a, a China e com, é, com os balões do que extraterrestre. Qual a sua opinião sobre isso? Eu, eu, vou, eu acredito que não tem nada a ver com extraterrestre, que realmente era eram um, uh, balões mesmo de espionagem né, chinês. Pode ser que alguma coisa que a gente desconheça, que não veio à tona, sim, mas não que seja extraterrestre, na minha opinião. né? É, o interessante é que, não sei se foi o governo na época, eu lembro que até um porta-voz, não sei não lembro se foi da, do Pentágono, ele veio falar que, que não descartava a hipótese de ser dessa terrestre, enfim. Mas não sei se isso também eles utilizaram como cortina de fumaça para maquiar um pouco que realmente eles estavam investigando ali, entendeu? Mas eu não, eu acredito que não, eles não abateram nada de terrestre, porque eu acho que se eles não quisessem ser abatidos, né? Assim, é difícil uma tecnologia mais avançada. E o que contradiz muito também é o de Varginha, né? Como que essa nave caiu lá? Né? Como que ela teve. Se ela foi alvejada, será? Então existe um mistério tudo muito por trás, né? Nesse caso de Varginha. Então, como um, eu disse, são, você monta um quebra-cabeça, porque tem a pessoa que viu o objeto passando, soltando fumaça, né? O casal de, de caseiros. Teve outro rapaz que viu também na Fernão Dias e que estava caindo. Depois ele foi lá para ver. Se a princípio ele achou que era se tratava de uma aeronave convencional que tinha caído com pessoas a bordo. Quando ele chega lá, ele vê os destroços e tal, e vê o exército vindo do outro lado já da, da, desse pasto, recolhendo os destroços. Ele pegou um destroço, né? E teria assim, amassado, daí aberto o, o objeto voltou ao normal. Então tem tudo, tem tudo um contexto, né? Tem a parte militar, a parte da área médica, a parte do soldado que faleceu. Então você monta, é muita coisa, é muita gente que comenta umas coisas. E também a gente conseguiu para esse documentário novo é, novas informações né, sobre o caso Varginha e testemunhas novas que, depois de muito tempo, de como já aposentou, por exemplo, da área médica, que nem um radiologista, que é, aparece no um documentário que ele comenta sobre uma situação atípica que ele vivenciou lá, naquele janeiro de 96, né? onde ele comenta que é, um dia ele foi chamado para fazer um procedimento, ele trabalhava lá normal desde 1975, né? e aí ele chegou lá uh, para fazer um procedimento, se não me engano, na parte do microtério, na radiologia, Aí chegaram quatro militares, dois fardados da Polícia Militar de Minas, dois do Exército, e chegaram com, uma, com um VIC como se fosse uma pomada para esse radiologista passar, porque estava um cheiro, um odor muito forte. Ele fala que é de enxofre, amoníaco, também é, colocaram na, no nariz dele ali, aí de repente tiraram como se fosse daquelas caixas que colocam defunto, tiraram um saco plástico preto, que, onde comporta defunto com aquele zíper. E aí colocaram rapidamente na, em cima da maca e falaram para ele fazer a radiografia, né, da tórax, coluna cervical, enfim, menos a, da cabeça e dos pés. Aí ele falava que todo o procedimento que ele fazia, ele estava acostumado, como naquela época era analógica, não era digital como é hoje, ele tinha que mover colocar aquelas chapas debaixo do corpo, né? Só que em nenhum momento os militares deixaram ele tocar no saco plástico e abriu o zíper, né? E, mas aquele cheiro horrível, né? Eles estavam com máscaras, os militares, tudo. E ao momento que ele ia colocando as chapas, eles não deixavam o cara tocar. É, ele uh, uns meses depois, né? A gente teve relato de outras pessoas de Varginha que estavam vendo aparelhos voadores voando baixo, como se estivesse procurando alguma coisa. Né? Até no, nesse documentário a gente mostra uma família que não queria gravar. A gente insistiu para eles com o Tio de cintura, Eles aceitaram gravar de costas o relato deles. Que eles comentam que viram essa nave, eles chamam de nave mesmo, estavam procurando alguma coisa lá. E o esse cidadão, né, ele comenta que ele saiu um dia três e meia da manhã para fumar um cigarro, um paeiro ali na frente do hospital, que ele trabalhava lá de madrugada, e aí ele viu um objeto sem emitir nenhum barulho, um aparelho mesmo, ele falou que conseguiu ver janelas, estruturas e que saía de dentro um, uma luminosidade laranja. Ele falou: "Meu Deus do céu". Ele saiu correndo lá para dentro do hospital, chamou duas moças, inclusive ele passou o nome dessas duas moças que a gente vai agora encontrar com elas, da próxima vez tentar achar elas lá. Vieram, olharam, avistaram, ficaram morrendo de medo, voltaram para dentro e se trancaram, né? Então, para resumir, foi isso o avistamento dele, né? E com, com, é, assim corrobora também outra situação que aconteceu no zoológico de Varginha, que o caso aconteceu em janeiro do avistamento das meninas, da captura e tal. Só que em a, dia 21 de abril é, de 96 estava tendo uma festa no zoológico da cidade e tinham vários é, trabalhadores da própria prefeitura de Varginha, né? Vereadores e o, a esposa de, de um vereador. A dona Terezinha Clef, ela saiu também para fumar um cigarrinho na varanda lá, e ela viu que ela descreve um ser com as mesmas características físicas já descritas pelas meninas, só que com um capacete amarelo. E aí ela ficou horrorizada. Aí ela ficou horrorizada com aquilo e voltou para dentro, e falou pro, pro marido dela: "Vamos embora". A gente acabou de chegar, não, vamos embora agora, por favor, porque embora. Ele não quis contar ali para ele. Aí, ele saiu preocupado e no caminho de volta para casa ele contou que ela, ela contou que ela teria visto né Dora Terezinha Clef. o relato dela vocês podem ver na internet ficou muito famoso né aí depois é por coincidência ou não naquela mesma semana morreu três animais na verdade foram cinco animais mas os três animais de mortes estranhas era uma anta uma jaguatirica e um veado e esses três animais eles se alimentavam de é, comidas, né? alimentos diferentes. Só que eles morreram com a mesma causa mortes, que foi uma intoxicação cáustica aguda no intestino. Então, será que foi alguma uma bactéria? O veterinário, o biólogo da época, eles meio que associaram, acharam meio estranho nessas né? mortes, não tiveram, não teve explicação e tal. Mas aí ficou, ficou nesse mistério, né? E aí vão vir mais coisas aí, mais novidades aí sobre esse caso que a gente Futuramente vai soltando aí também para o povo, né? Para a população. Muito bem, ó. Eu vou dar uns recadinhos e é claro daqui a pouquinho a gente continua nosso bate-papo aqui é rapidinho. Ó, mais um recadinho para você que vai se casar e é claro que para você que é, é a noiva, que você é a madrinha, um grande problema é ficar muito tempo em pé, não é? Dói, não dói o pé? Então a é Freitas Sapatos e Acessórios tem uma solução para você. Você vai chegar até ela e falar, Glaucia, eu vou me casar ou eu vou ser madrinha. Quero um sapato especial. Além dela fazer sob medida para você, você vai ter um atendimento muito personalizado, um sapato exclusivo para o dia mais importante da sua vida. E é claro que além de. É... Você comprar o seu sapato? Você pode também chegar para a Gláucia e ter modelos exclusivos. Olha que legal. É seu, é o seu dia, você merece. Então eu vou deixar aqui o QR Code para você falar direto com a querida Gláucia e falar que você quer um sapato exclusivo para sua festa, sua ocasião especial. 15 anos, enfim, tem todo tipo de sapato para você, certo? E o melhor, é tudo exclusivo. Então eu vou deixar o QR Code aqui, fala com a minha querida amiga Glaucia, pede um preço especial que ela vai fazer pra você. E claro, diga que assistiu o Mochilinha Podcast. Cláudio, obrigado pela parceria, por estar sempre aqui com a gente, viu? Ó, deixa eu dar mais um recadinho para você que tá acompanhando o Mochilinha Podcast, eu queria dizer o seguinte: você que tá aí, que tá assistindo o nosso Mochilinha, muito, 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 muito obrigado pela participação, muito obrigado por você estar tá aqui com a gente. E é claro que nós indicamos para vocês a Simone Festas. Você vai se casar, vai participar de algum evento, ela aluga para você. Então, além de vestidos, além de roupa de noiva, roupa é também para madrinha, ela também tem os vestidos muito bonitos e é claro, roupa para os homens também, para os noivos e também padrinhos. Então, se você quer Aí, vai se casar ou vai participar de algum evento e quer alugar um vestido e pagar um preço justo? E ainda, além disso, poder ter o conforto e exclusividade? É na Simone Festas, que fica na rua Aparecida, número 142, no primeiro andar. Tá legal? Eu vou deixar aqui o QR Code com o WhatsApp da Simone Festas. É só entrar em contato e falar com eles lá. Valeu, Simone Festas. É claro, a, deixando a sua festa ainda mais bonita muito bem, ó, eu vou deixar um recadinho aqui que é o seguinte, eu não posso deixar de falar desta caneca incrível que é a nossa caneca do Mochilinha Podcast ela foi produzida pela Fátima Fagundes aqui do Castelo das Festas em Sorocaba fica na Mascarenhas Camelo, a gente vai mostrar para vocês todas as imagens aí que além de canecas você pode ter copos você também pode é, encomendar a festa de aniversário do seu filho e da sua filha e claro, produtos personalizados é com a Fátima Fagundes olha que legal, o nosso logo do Mochilinha Podcast aqui, nessa caneca que foi feita por ela, e agradecer a minha querida Fátima Fagundes. Vou deixar também aqui o QR Code para você entrar em contato com ela, falar que assistiu o Mochilinha Podcast e conseguir um preço muito especial. Castelo das Festas também é apoiador do Mochilinha Podcast. Muito bem, ó, para você que está acompanhando o nosso Mochilinha Podcast, eu vou dar um recadinho muito legal para você, que é o seguinte: você que tá procurando qualidade de vida, você que tá procurando ter um acompanhamento, para você que faz academia, para você que quer emagrecer, então presta atenção. Você vai até a Barão Suplementos, que fica aqui na Mascarenhas Camelo. Gente, além do atendimento deles ser muito, muito massa, o pessoal é muito legal. Você vai encontrar o Whey Protein, Creatina, produtos de emagrecimento. E além disso, além dos produtos, é claro que você vai ter um atendimento exclusivo. Então, se você quer ficar bem com o seu corpo, ficar shapeado e ainda com o auxílio também dos suplementos, você vai até a Barão Suplementos na Mascarenhas Camelo, em Sorocaba. E é claro, mandar um abraço para toda a equipe, todo o pessoal da Barão Suplementos, que também é patrocinador aqui do Mochilinha Podcast. Ó, eu já mostrei para você imagens e em vários programas aqui do Mochilinha, mas se você tá procurando um local que é para você fazer um encontro, quer você fazer seu evento, um lugar super bacana, eu vou indicar a Sororuca aqui em Sorocaba. Fica na Mascarenhas Camelo, número 792, e além de ser nosso parceiro, agradecer ao Jô, ao Tiago, a toda a equipe da Sororuca, que sempre sempre recebem a gente com muito carinho aqui para as gravações do Mochilinha Podcast, você pode comprar, ó, tem Charutos, você pode ir lá para poder comprar narguilés, enfim, todos os produtos especializados e, claro, que você tem uma variedade de produtos. E assim, a gente tá mostrando as imagens para vocês. Passa lá na Sororuca, na Mascarenhas Camelo, fala com o Thiago, fala, ó, assistir o Mochilinha Podcast. Eu quero um preço muito legal para comprar produtos aqui, Esqueiros, é, enfim, tem muita coisa legal. Então, passa na Sororuca, eu vou deixar o QR Code aqui. Claro, do contato deles para vocês falarem que assistiram o Mochilinha Podcast. Sororuca é nosso parceiro aqui do Mochilinha Podcast. Muito bem. Ó, agora a gente vai fazer o seguinte. Eu vou mostrar dois casos, dois, dois vídeos, para a gente poder comentar sobre esses vídeos e eu quero que você fale sobre isso, Marco Aurélio. Mostra o primeiro para a gente. A noite oficial dos ovnis. Foi assim que o Fantástico deu a notícia. Esta semana, altas autoridades militares do Brasil admitiram publicamente pela primeira vez ter visto objetos voadores não identificados, os ovnis. O próprio ministro da Aeronáutica, Brigadeiro Moreira Lima, deu a entrevista para informar que pilotos das bases de Santa Cruz, no Rio de Janeiro, e de Anápolis, em Goiás, chegaram até a perseguir e a ser perseguidos pelos objetos voadores não identificados na região de São José dos Campos, sobre o Vale do Paraíba e trechos do estado do Rio de Janeiro. Eram 21 ovnis Segundo os militares, que ficaram mais de três horas sobrevoando o território brasileiro na noite de segunda e madrugada de terça-feira. Toda vez que é detetado algum objeto não identificado, evidentemente há um processo uh, bastante uh, eficiente de verificar se foi alguma aeronave que está voando sem um plano de voo aprovado, etc. Mas quando se comprova que é, é algo diferente. As aeronaves então são acionadas. O que ocorreu foi que os radares uh, detectaram vários objetos não identificados. Veja agora, minuto a minuto, o que aconteceu naquele 19 de maio. Às 8h30 da noite, um ponto luminoso é avistado pelo controlador de tráfego aéreo na torre do aeroporto de São José dos Campos, São Paulo. Um avião Xingu da Embraer se aproxima para pouso e o controlador pergunta ao comandante. Você está vendo o ponto luminoso? Xingu confirma o um avistamento, muda a rota e tenta se aproximar do OVNI. Quem estava no comando do avião era o coronel osiris Silva, que voltava de Brasília depois de tomar posse como presidente da Petrobras. Eu vi um objeto luminoso no um espaço. É, parecia um astro normal. Eu voei na direção dele. E após cinco, seis minutos de voo, fiquei com a impressão de que ele começou a esmaecer. A perder a intensidade e o brilho. 9 14 da noite. O controle de radar de São Paulo registra sinais sem identificação. 920. O controle aéreo em Brasília confirma a presença de objetos voadores não identificados. 1023. O primeiro Jato F5 decola da base aérea de Santa Cruz no Rio de Janeiro. Ele carrega armamento de guerra pronto para ser acionado. 1045. O radar da base aérea de Anápolis, em Goiás, detecta sinais no radar. Um Mirage também armado decola em busca dos OVNIs. 11h15 da noite. O piloto do primeiro F-5 a entrar em ação avista um ponto luminoso e começa a perseguir o objeto voador não identificado. Nosso objetivo justamente era esse, se aproximar e identificar. Nós não conseguimos nem nos aproximar, muito menos identificar. 11h17. Mais um Mirage decola da base de Anápolis para perseguir os objetos. 11h20. O Caça F-5 recebe pela primeira vez um sinal no radar de bordo confirmando a presença do objeto não identificado à sua frente. 11 O terceiro Mirage sai da base de Anápolis, mas não consegue contato visual com os ovnis. Naquela noite, cinco jatos da Força Aérea foram acionados e retornaram sem conseguir se aproximar dos objetos. Os radares do Sindacta, em Brasília, registraram um total de 21 sinais desconhecidos no céu do Brasil. Vamos lá, quero saber a sua opinião. Tem a noite oficial dos OVNIs, né, onde teve uma coletiva de imprensa por parte da própria Aeronáutica Brasileira é, reportando né, essas atividades que aconteceram no dia 19, na noite do dia 19 de maio de 1986. Né, foram 21 OVNIs detectados nos radares né, brasileiros. Uh, aí... O, o, assim, a gente soube, né, tem um grande amigo meu que é especialistíssimo nesse caso, ele escreveu um livro o Jackson Camargo, né, um grande abraço pro Jackson lá de Curitiba, ele escreveu um livro ele é especialista, ele reentrevistou a, a maior parte dos pilotos que se envolveram com isso na época e conseguiu novas informações, então essa noite, não foi somente esses 21 objetos, né, eles foram detectados no radar, mas teve muito avistamento aqui, por exemplo, em Sorocaba teve gente que avistou, em São Paulo né, tem até um amigo nosso colega avistou esses objetos lá. Teve em outras partes do Brasil, né, em Goiás, Goiânia, tanto que é, Anápolis né, também foi acionada, e aí os caças foram averiguar de frente isso, de, de perto. E aí, quando eles chegaram, chegavam próximo, eles observavam que era uma luz, né, uma luminosidade muito intensa. Aí, para resumir bem, um deles chegando muito próximo, fazendo praticamente ali a sua aceleração máxima do caça é, foi perseguindo aí quando na hora que ele estava mais ou menos tentando fazer o contato visual assim o, esse objeto ele se disparou uma velocidade e um comportamento assim né assim para eles inacreditável assim né para alguns deles e aí tanto que tem o capitão Viliato que comenta né, inclusive teve um dos caças que ficou é, com armamento, foi com armamento se a defesa aérea autorizasse, ele já estava ali pronto para atirar. Né? Mas ainda bem que não, não ocorreu isso. E aí esses objetos eles ficavam fazendo essas evoluções, esses voos, né? E esses caças tentando averiguar o que, que era. Teve também o controlador de tráfego aéreo, né? O Sérgio Mota, ele ficava na torre de controle e ele comenta que ele também observou, né? Esse, esses, esses esses OVNIs, e ele falou que, por exemplo, tem a pista de balizamento, que tem aquelas luzes de balizamento, né? ele falou que ele percebeu que quando ele ligava as luzes, os objetos chegavam próximo e quando ele apagava os objetos, parece que estavam meio que fazendo uma, um contato ali com ele, né? de, ali de é, sinais, né? e, e também é interessante se todo mundo procurar, vocês podem encontrar áudios, inclusive no canal João Marcelo, que é do meu parceiro de pesquisa, é, tem lá os áudios originais que foram é, liberados do diálogo entre os controladores de voo junto com os pilotos nessa hora. E tanto que no vídeo que você está comentando que a gente está vendo aí também, né, da noite oficial dos ovnis, que foi essa grande coletiva de imprensa, né, você tem é, ali alguns áudios. Né, que foram liberados de próprio piloto, Eu falava, meu Deus, meu irmão, né, os cariocas, nossa, daí um fala assim: bem-vindo ao festival dos discos voadores. Né? Aí você vê a euforia, você escuta a euforia dos pilotos ou dos controladores de voo que estavam ali naquele momento. E aí em 2020 a gente teve a oportunidade de é, aliás, 2021, a gente teve a oportunidade de entrevistar o Manuel, Manuel Buena, José Manuel Fernandes. A gente chama ele de Buenas, grande queridíssimo, um abraço para ele. Ele foi um controlador de voo que estava na Torre de São Paulo quando aconteceu. E daí ele conta que ele viu esse, esse OVNI, porque o que, que acontece? Quando o avião voa dentro do radar, ele aparece como se fosse né, um fragmentinho bem pequenininho com uma etiqueta. Tem uma numeração da etiqueta, então ele tem ali a rota, tem, tem as informações de cada avião. Quando um OVNI aparece, ele aparece também como se fosse um. Ele falou que é um grão de arroz, famoso até Tic-Tac, agora aqui, né, que teve a aparição lá, que foi liberado pelo Pentágono, né, sobre aquelas gravações que foram feitas. Mas ele fala que ele observou esse. como se fosse um, um grão de arroz se deslocando no radar, e aí ele ia comunicando com o piloto, instruindo, né? Olha, você está tendo contato visual? Ah, tô tendo contato visual. Não estou dizendo desse caso específico, mas teve outros casos, né, que já ocorreram isso em, envolvendo pilotos, que às vezes o OVNI tava do lado ou em cima, e aí o, o controlador de voo falava assim, você tá vendo o contato visual do cara? Não, não tô vendo nada. Mas ele tá aí na sua frente, tá em cima, tá aqui no radar. Ele falou assim, não, mas não tô vendo nada. Então às vezes eles aparecem invisível também, entendeu? É... E é isso que capta ali no, no, no radar, então isso é um, é um fenômeno, é um mistério que se tem, né? As próprias forças armadas aí, o Brigadeiro José Carlos Pereira, que foi o mentor do tráfego hotel, a gente teve a oportunidade de entrevistar ele, ele fala que esse é os 2% que eles não conseguem explicar, né? E aí eles ficam, tem muita curiosidade, segundo o Brigadeiro, né? E e o Brigadeiro foi interessante porque o Brigadeiro ele numa dessas entrevistas a gente entrevistou ele duas vezes o James Fox, né, a gente estava entrevistando ele e aí o, só que ele fala sobre aeronáutica quando a gente entra no caso Varginha ele fala, não, eu não, po, eu não sei falar nada de caso Varginha porque foi jurisdição do exército, eu sou da aeronáutica aí eu me lembro que em duas ocasi nas duas ocasiões um, a primeira vez que a gente gravou para uma série do National Geographic chamada Chasing UFOs do qual o James era um dos apresentadores, é, a gente gravou com ele lá no campo de Marte em São Paulo, e ele estava atrasado para pegar o voo dele de volta para Brasília, né? E aí o táxi chamamos o táxi e estava atrasado já para ir para o aeroporto. Daí a gente saiu correndo com ele assim, oh, muito obrigado, brigadeiro, e tal. Aí quando ele foi chegar no, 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 no caminhar dali até perto do táxi, o James falou assim: Por favor, né? eu traduzindo para o brigadeiro, por favor, a gente não está. Gravando, o senhor está sem microfone, o senhor está sem câmera, só nos fala se esse caso aconteceu, por favor, né? Nós estamos viajando, gastando tempo, investindo nessa história. Essa história foi real, daí ele olhou, só, só fala isso, não precisa entrar em detalhe. Aí ele olhou assim, ele foi entrar no táxi, abriu a porta, ele olhou assim, deu uma risadinha e falou: Ok, isso aconteceu. E entrou e saiu. Porque assim o James fala, pô, o cara é uma autoridade da aeronáutica grande, ele sabe, tudo bem que não foi de jurisdição do exército, mas ele tem conhecimento, entendeu? E aí, na segunda vez, quando a gente estava lá em Brasília, que entrevistamos ele, entrevistamos ele na casa dele, lá no prédio, no hall de baixo, no lado da recepção. Ele aí no final da entrevista tirou os microfones, tudo. A mesma coisa, a gente estava com um pouco mais de tempo, né? Não tinha aquela pressa toda, mas o brigadeiro tinha um compromisso. Aí ele falou assim, oh, por favor, fala pra gente se isso aconteceu e tal, não precisa entrar em detalhe e tal, daí ele deu risadinha de novo, ele falou assim, ó, oh, só vou dizer uma coisa, tem certas coisas que preservam a vida de um homem, e uma delas é ficar calado. Aí ele estendeu a mão, se despediu da gente, eu fiquei assim, meu Deus, e o James tentando entender, até eu tentar traduzir isso para ele, né, então, falou, oh, vamos jantar com a gente hoje numa churrascaria aqui, brigadeiro? Ele falou, puxa, não posso, infelizmente, né, e tal... Então, ele era uma pessoa muito requisitada lá em Brasília, né? Ele, na época do governo da Dilma, ele trabalhava direto, né? E com ela, assim, uma vez estava num evento, ele autorizou para ela descer o avião, pousar no carro que ela ia, né? E tal. Então, ele era uma pessoa muito bacana. Então, por entre essas, isso não é uma prova para o pro telespectador, entendeu? Para nós que investigamos, estivemos ali, isso já fala... Hum, então, alguma coisa ali teve, entendeu? E, mas prova concreta ainda a gente não tem, né? Então essa, estou comentando tudo isso para voltar lá na questão dos OVNIs, porque o Brigadeiro, ele que é, também fa falava né, muito da noite oficial dos OVNIs e também da Operação Prato que aconteceu, que foi um fenômeno chupa-chupa que aconteceu no, no litoral do Pará e Maranhão, só que daí os militares da aeronáutica, um grupo pequeno, foi para investigar isso lá em, na Ilha de Colares e em outras localidades ali do, do Pará, onde combinou o tal da Operação Prato, que ficou muito famosa e que também foram liberados aí documentos. Eles fizeram fotografia desses objetos que estavam amedrontando a população local lá. Para você que está assistindo o Mochilinha Podcast, eu queria dar um recado muito bacana. Aqui em Sorocaba tem uma empresa chamada Watts Sorocaba. O que acontece? Mobilidade urbana. Você que está aí, que quer economizar, que quer ter o seu veículo, a sua moto elétrica, scooter elétrica, gente, eu indico a Watts aqui em Sorocaba. Além da Watts, poder te dar muito mais conforto, muito mais liberdade e economia, é claro que tem os melhores, ó, as melhores scooters. Tem muito, muito, muito modelo bonito, muito modelo bacana. E além da economia, que você é, não gasta gasolina, é, a energia é super baixinha. Então, gente. Eu indico para vocês VAT Sorocaba e, é claro, do meu amigo Cássio. Mandar um abraço para ele, mandar um abraço para o Júlio, a todo mundo que está assistindo o Mochilinha Podcast. Se você quer mobilidade urbana ainda com qualidade, conforto e um precinho muito bacana, é só falar que assistiu o Mochilinha Podcast. Eu vou deixar o QR Code aqui e aí você entra em contato com eles, tá legal? VAT Sorocaba é essencial para toda a vida. Olha, eu vou dar uma dica para vocês agora que, além de tradição, e além de ter produtos com qualidade, essa empresa, eu claro, sou suspeito para falar. A Fagundes Estamparia, há mais de 40 anos no mercado, traz muitas possibilidades para você deixar a sua empresa também uniformizada. Pois é, são camisetas e moletons. Personalizados para a sua empresa. Além de toda a variedade de cores, de tamanhos, você vai até a Fagundes Estamparia. Fala com a Juliana, fala, Juliana, assistiu o Mochilinha Podcast, eu quero um preço muito legal, porque eu sei que aqui a gente vai criar algo personalizado. Ela, Carol, toda a equipe da, da Fagundes Estamparia vai atender você, é claro, com muito respeito e também. Claro, com exclusividade. Então, Fagundes Estamparia, vai até lá, fala que assistiu o Mochilinha Podcast. Eu vou deixar o QR Code deles aqui. É só entrar em contato pelo WhatsApp e eles vão te fazer um preço muito legal. Fagundes Estamparia também é apoiador do Mochilinha Podcast. Muito bem, ó, você que tá acompanhando o nosso Mochilinha Podcast, eu quero dar um recadinho que é o seguinte, Para você que gosta de cuidar dos seus animais, gosta de cuidar do seu cão e do seu gato eu vou dar uma dica muito legal você pode comprar a melhor ração que existe, claro, a gente indica muito a Stop Cão aqui em Sorocaba, fica na Afonso Vergueiro lá você vai chegar, vai falar com o André ou minha querida Simone, e você vai poder pegar, além de ração, produtos é, específicos para os seus animaizinhos, você pode pedir tudo a granel. Olha que legal. Ah, quero pegar um, um, um tanto de ração. Você pode, lá você pode, pode pedir que o André e a Simone vão te atender muito bem. Então, ó, a Stopcão fica aqui em Sorocaba. Pode pedir, a gente indica, e é claro, eu vou deixar um QR Code aqui com o contato deles. É só falar que você assistiu o Mochilinha Podcast. Ó, você que tá assistindo o nosso Mochilinha Podcast, eu vou dar mais um recadinho que é o seguinte. Você que é, claro, você homem que está assistindo quer ter uh, um local para você cortar o cabelo. Além de ser um espaço muito bacana, você tem o atendimento de um profissional que ele é muito bom. Eu vou indicar para vocês o Joelson. Ele fica aqui, ele atende aqui na Rua Aparecida. Ele atende na barbearia e eu vou deixar o QR Code do WhatsApp do Joelson para você falar, Joelson. Eu assisti o Mochilinha Podcast, quero um corte especial e um preço super justo. Ele vai passar para você. Vai até a barbearia, você tem, claro, momentos muito bons para você ir até lá e curtir Além de cortar o cabelo Uma boa conversa, tem show também Tem ó, é muito bacana Então vai até a barbearia e fala Que você quer cortar o cabelo com o Joelson Eu indico pra vocês, tá legal? Vou deixar o QR Code do WhatsApp dele Já fala direto com ele e já marca um horário E é isso, obrigado Joelson, você é patrocinador E também, claro, apoiador do Mochilinha Podcast Você já viu falar do maior clube de compras De Sorocaba e região? Pois é, eu tô falando do Sans Clube. O Sans Clube é um clube de compras muito bacana. Lá você encontra vinhos importados, chocolates importados, produtos muito exclusivos. E é claro, se é exclusivo, é bom, é bacana e a gente indica. E vou te falar o seguinte: eu vou deixar um QR Code aqui. Você vai entrar nesse QR Code, vai clicar no QR Code, se tornar sócio e vai ganhar. R$ 75,00 de cashback na sua primeira compra. Sans Clube é um clube diferente, é o maior clube de compras de toda a Sorocaba e região. Então o que você está esperando? Entra, clica aqui, já se torna sócio e vai poder comprar produtos exclusivos na Sans Clube. Agradecer a minha querida Fátima, mandar um abraço para ela também, toda a equipe do Sans Clube, porque sempre estão mandando para a gente produtos exclusivos. E olha que legal. Tudo especialmente aqui para o Mochilinha Podcast. Então você se torne sócio, ganhe R$ reais de cashback e, claro, faça parte do maior clube de compras de Sorocaba e região. Obrigado, Sans Clube, por ser patrocinador e também apoiador do nosso Mochilinha Podcast. Mostra o próximo. Minas do Camacuã, centro-sul do Brasil, a terra dos índios charrua, alvo de mineradores ingleses em busca de ouro nos anos 1800. A vila que foi considerada a capital do cobre brasileiro é também um dos principais pontos de avistamento de ovnis do país. O império da mineração de cobre desde 1875 ao auge dos anos 70, com ingleses, alemães, belgas e trabalhadores de todo o país escavando as minas da região, assistiu pouco a pouco os habitantes da vila irem embora. O único hospital ser desativado e o cinema dos mineiros se transformar em um templo fantasma. Aí começa em 1942, companhia brasileira do cobre, uhum. onde a família Pignatari né, foi convidada a participar né, com Sim. Um, um terço do valor do, do capital necessário. Acima das ruínas da Companhia de Cobre, na época dourada dos mineradores, está a Pedra da Cruz, um dos lugares preferidos dos OVNIs em toda a região. A gente está mostrando agora um outro vídeo aí sobre uma série que foi o Arno no History, ah, vocês gravaram em 2017, né? Conta um pouquinho do que é essa série que a gente está vendo. Ah, legal, João. É aproveitar para falar também essa grande produção, grande oportunidade que eu, que eu tive aí, a convite do Fred Morse, né? direção do Eduardo Cabeda. Então, foi uma. Foi, na verdade, um projeto, né? É, que o Fred mostra Como De Carona com os ovnis, É né, uma série que ela está disponível no History Channel. Ainda até hoje está lá reprisando direto. É, para as pessoas que tiverem curiosidade, elas podem procurar no YouTube. Tem alguns episódios no YouTube. É, cada episódio tem 25 minutos. Então, a gente viajou 11 estados brasileiros para gravar as principais. Né, Assim, selecionamos três histórias para contar na série. Né? O Fred escreveu essa, toda né, a série como que seria, e tanto que ele é o apresentador, é um mochileiro ufológico. E aí ele ah, resolveu né, ah, já tinha alguns casos. Eu me conheci ele lá em Curitiba num evento de ufologia, e a gente acabou né, ficando muito amigo. Ele acabou com, com, me convidando para ajudar na, na parte de consultoria. E aí a gente introduziu alguns outros casos, né? Fomos para São Tomé das Letras, daí de Varginha, Conservatória no Rio de Janeiro, aí gravamos lá na, um caso também que aconteceu lá em Guarabira, na Paraíba, é, sobre o caso do Chupacabras também, lá no Paraná, Santa Catarina sobre os agroglifos, Rio Grande do Sul, Minas do Camacuã. Então são vários episódios ali com histórias interessantes, né? E contada ali pelo Fred, e no qual ele entrevista testemunhas que vivenciaram essas experiências e especialistas que investigaram, né, esses casos. Então, eu convido a todos que puderem ir lá prestigiar e para quem tiver o History Channel geralmente está veiculando os episódios no final de semana. Às vezes eles fazem aquela maratona, maratona de Carona com os ovos. Então, daí é várias, vários episódios passa, né? Então foi uma alegria muito grande uma oportunidade muito grande onde foi uma escola né, nessa parte do, do audiovisual que eu pude aprender com eles né E hoje se tornou assim vai assim um vamos dizer assim um ideal um objetivo meu é catalogar todas as histórias que a gente investiga seriamente documentar em documentário ou como série ou como documentário. Bom, a gente está finalizando o nosso Mochilinha Podcast, eu queria agradecer, Marco Aurélio, obrigado por sua visita, obrigado por ter vindo, por ter sido muito solícito com a gente, muito obrigado pela participação, viu? Poxa, eu que agradeço você, João, e a todos os telespectadores, aí, a paciência de ficar escutando sobre esse assunto. Quem quiser entrar em contato, né, eu vou deixar aqui minha rede social, o Instagram, que é o arroba lealmarcorelio, é, e também eu tenho um humilde canal no YouTube que a gente coloca as nossas pesquisas lá, entrevistas, enfim, que é o Canal Marco Leal Ufo. Canal Marco Leal. Só que se você colocar lá canal Marco Leal Ufo, você já encontra direto lá o canal. E tem muita coisa do caso Varginha, casos lá dessa época do, de carona com os OVNIs e tal. Então convido a todos a, a prestigiar. Então, agradeço, um grande abraço a todos vocês muito bem ó. então você também obrigado pela audiência é claro a gente volta na semana que vem com podcast mas amanhã temos aí então o nosso mochilinha viagem a gente vai continuar a viagem para Los Angeles obrigado pela audiência pela participação e você é claro nunca saia daí valeu é nós fui <music>